Fala galera, Renato na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo de trollagem, rapaziada. Tô falando meio baixo assim, porque é o seguinte, mano. Estamos agora em um acampamento, tá ligado? Onde ainda geral tá dormindo, mano. Eu fui, tipo, primeiro acordar, você pode ver que meus amigos de barraca tá tudo desmaiado. Porque realmente, mano, a gente foi dormir tarde, a gente ficou zoando, brincando. E é o seguinte, galera, hoje eu quero aprontar, mano. Hoje eu quero acordar, rapaziada, de forma diferente. O Boquinha já tá lá no... O que o Boquinha tá fazendo ali? O que é isso, Boquinha? Enfim, mano, hoje eu vou trollar um dos meus amigos. Porque, mano, eu trouxe pra esse acampamento um negocinho que ninguém sabe, moleque. Ô, Miguel. Ô, Miguel. Oba, vou pegar no... Ajuda aqui, mano. Você é um cara de sorte, mano. Ajuda eu aqui. Olha aqui, mano, o que eu trouxe, galera. Isso aqui é minha mala, ó. Pega aí, Miguel, pega aí. Tá aqui embaixo, aqui, ó. Pera aí. Aqui. Aí, ó, pega aí. Mano, olha o que eu trouxe, galera. Isso. Aqui, ó. Olha aqui, mano. Você já percebeu a maldade? Já entendi, já. Já? Vamos aproveitar que os meninos tá dormindo? Vamos. Rapaziada, hoje eu vou acordar meus amigos no acampamento daquele jeito. Boquinha, escolhe a máscara aqui. Eu vou acordar o Thiago pra ele me ajudar nesse vídeo. Thiago. Ó, Thiago. Me ajuda a acordar os moleque. Vamos, fi. Vamos, que eles acordam, mano. Vamos, viado. Acordar eles. Vem aqui, Thiago. Mano, eu queria... Eu tenho uma máscara aqui especial. Eu queria essa máscara, Boquinha. Essa aqui é minha. Moleque, se você ser acordado no acampamento assim, ainda mais ontem que ele tava assombrado. Rapaziada, assim, ele tá no meio do mato. E é o seguinte, ontem antes de dormir, mano, deu muito medo, vocês têm noção. Porque, tipo assim, aqui é uma fazenda de camp, sabe? A gente já conhece os donos, a gente vem acampar aqui direto. Nesse caso, aqui... Bota pro dedo da camiseta. Mas nesse caso, galera, essa vez que a gente veio aqui, os donos aqui da fazenda, eles estão viajando, tá ligado? Lógico que a gente ligou, tá ligado? A gente marcou pra vir pra cá. Só que eles falaram, ó, né, vai viajar? Cuidem da fazenda, fiquem de boas, meninos. Que nem eu falei, a gente conhece. É tudo pra nós, a gente considera como da nossa família. E não tem ninguém lá em cima na fazenda. Ou seja, imagina o cagaço a gente aqui sozinho ontem, mano. Mano, o James, que era o tiozinho que tá dormindo lá nos carros, falou que tinha alguém andando na mata. E realmente tinha alguém assobiando no meio da mata. Mano, foi foda, viado. Ontem a gente ouviu um monte de bagulho estranho. Então, mano, tá todo mundo meio que assustado ainda. Pô, só falta o Thiago agora. Thiago, sobrou uma máscara pra você, moleque. Ih, ó. Ixi, nem precisa de máscara desse jeito. Mano, vamos começar pelo Renan? Vamos. Mano, já vou colocar minha máscara. O que é mega trollagem, viado? Pronto, rapaziada, já tô com a minha máscara. É, Boquinha, não mudou nada, mano? Ô, louco. Mudou pra caralho. Isso aqui é a barraca do Léo. O Léo é o cara que tem mais sono profundo aqui, mano. Rapaziada, o Léo tá desmaiado ali dentro. Como é essa barraca mais pequena? O Léo, mano, pode até falar um pouco tempo mais alto, que ele não acorda nem a pau, não, né? Ele tá desmaiado. É. Mas vamos entrar eu e você lá. Vamos fingir que não é zumbi mesmo. Vamos comer ele inteiro, moleque. Vamos. Fechou então, vai. Sai! Que idiota, mano! Viado, a cara de pânico do Léo, viado! Ai, caralho, viado! Que foi, Léo? A cara dele! Tá um idiota! Assustou, viado? Mano, essa aqui dá mais medo que essa aqui, ó. Sério, mano? Sério, mano. Essa máscara é feia mesmo? Olha, hoje não vai acordar o Renan? Ah, mas agora você é nosso cúmplice, mano. Pera aí. Velho, como que você tá aguentando esse calor aí dentro? Tô dormindo. Tô dormindo até antes. É, nem precisa não. Vamos lá. Agora é o Renan, velho. Ah, vamos acordar o Gui também? O Gui, é verdade. É, o Gui, porque o Gui já faz nosso café da manhã, né, mano? Vai, mano, agora eu quero ser... Boquinha, o seu e o Miguel agora, mano. Vai. Foi duas duplas agora, até agora. Ah, moleque. Tá desmaiadão também, Boquinha. Dá o seu melhor. Ó, entra um e depois outro. Nossa, esse aqui também, mano. Pera aí. Milão, Boquinha, tinha 30. Pera aí, Boquinha. Pera aí. Que isso? Mano,
Logo, Miguel, que é isso? A barraca. Ó a barraca. Ó a barraca do meu irmão, viado. Quebraram, viado. Já era, viado. Já era, foi tudo. Viado. Ô, viado, meu irmão, viado, vocês não podem ficar muito perto do meu irmão. Meu irmão bate, viado. Ele bate mesmo. Quebrou toda a barraca do meu irmão, viado. Ô, Boquinha. Não quebrou, não. Quebrou, não. Quebrou. Mano, agora, eu, o cara que eu mais gosto de assustar é o Renan, viado. O Renan, ele morre de medo, velho. Vocês não têm noção. E é bom que tu acorda todo mundo cedo, né, mano? É, já acorda cedo, já vai fazer as coisas, né? É, que a gente já vai, né? Já vai, já vai. Já. Foi, Gui? Tá dormindo gostoso? Nossa, do lado, viado. Hã? Do lado, mano. Vamos, acorda aí, vem aqui. Já ajuda nós a filmar aqui com o Renan. Porque o Léo voltou a dormir, ó. Pedi ajuda dele pra filmar, ele voltou a dormir. Mano, a lente aqui da câmera tá embaçando, galera. Porque infelizmente, mano, aqui tá bastante umidade. Mano, que horas que é aqui, ó? 7h59 da manhã. Só falta o Renan. O Gui vai ajudar nós a filmar. Que foi, Gui? Acordou com o velho do rio? Acordou com o velho do rio? Hã? É. O Gui vai ajudar a gente a filmar agora lá. Pra acordar o Renan, moleque. Ele vai ver. Aqui está a barraca dele. E o Renan dorme gostoso, hein, mano? Desmaia. Mano, desmaia. Segura aqui, boca. Aqui embaixo, aqui, ó. Olha lá, viado, ele fez tipo uma proteção, mano. Que é isso aqui? Olha lá, ele fez uma proteção. Olha aqui, dorme gostoso, mano. Moleque, olha o tamanho aqui, mano. Nossa, ele dormiu no chão, velho. Caralho, fiquei com dó dele agora. Agora que você tá mais ainda. Gui, ajuda nós aí, mano. Mano, vamos assustar de início. Vamos dois ficar de cada lado. Vamos ficar dois de um lado, dois do outro. E quando eu falar já, a gente, mano, chacoalha ele, tá ligado? Fechou. Fica bem devagar pra acordar ele. Ai, mano, bota mais coisa. Todo mundo aqui, Gui? Levou um chute na cara? Eu também, mano. Eu levei uns 5 só pra cara aqui, viado. Pô, vocês não prestam não, velho. Acorda, bundudo. Caralho. Bom dia. Dorme, hein, mano. Viado, você tava dormindo igual um anjinho, mano. Você fez assim, ó. Ah, tá aqui. Bem no nariz, mano. Nossa senhora, mano. Tem um chute na minha cara. Ô, viado, acordar? Faz ainda. Só acordar? A gente tirou a proteção daqui. Fui eu, mano. Pô, isso é uma proteção massa, ele quebrou, mano. Na verdade. Ele deixou pra baixo, porque o sol bate aqui, mano. Dá um... Não foi que brilha, não. Ai, tio Sérgio, essa barra aqui que tá fedendo, mano. O Miguel peidou antes de ficar. Também? Perdeu? Mano, cara. Macho aqui dentro? Vou dormir de novo. Ai, que bom, mano. Aqui? Eu acordei um amigo com 4 machos. Não, mas... Mano, agora eu posso lavar o olho, Renan? Pode, mano. Eu não consigo. Olha a cara dele. Se lavar o olho... Mano, eu falei, gente, começou esse vídeo do nada, mano. Eu tive essa ideia do nada. Mano. Vamos guardar certinho, né, mano? Dá uma máscara aí. E essas máscaras aqui já me rendeu também vídeo. É, né? Guardar aqui, né, mano? Coloca aí. E aí, Gui, acordou? Tem que acordar, né? Zoado tudo minha barraca. Oi, Gui, mano, que o Boquinha fez com a barraca do meu irmão, mano. Caralho. E aí, você, mano? Mano, agora, 8h10. Gostosinho, mano. Essa vista maravilhosa, mas parece que hoje vai chover, Thiago. É, tá neblinando, né, mano? Ó, a nossa barraca molhou de noite, você viu? Molhou, mano. Caramba. Mas fala aí, ontem, que jeito a gente foi dormir? Eu fui dormir com medo, pelo menos, mano. Pelas histórias que a gente começou a contar, o James falando que tinha alguém assobiando ali atrás da mata. Dá medo, né? E nós é meio bobão mesmo? Hã? Ah. Por quê? Ah, sei lá, velho. Enfim, mano, é isso. Acordei todos os meus amigos daquele jeitinho, molecada. Daquele jeitinho mesmo. Daquele jeitinho brasileiro, tá ligado? Então é isso, mano. Se vocês gostaram da trollagem, mano, deixa bastante like. Agora a gente vai tomar um baita café da manhã. Tamo junto pra nós e... Fui!